Desejo a todos os pesquisadores, pesquisadoras do CIRAD, que continuemos a trabalhar de forma conjunta, engajada, para que os projetos na área de agricultura, alimentos e ambiente possam resultar em melhorias para que tenhamos um mundo melhor. Desde 2006 eu tenho desenvolvido alguns trabalhos com o CIRAD, né? O ano em que eu tive a oportunidade de ir para Montpellier, conhecer a estrutura do CIRAD e desenvolver parte do meu mestrado lá. Depois eu voltei para a Universidade de Montpellier II, onde eu fiz o doutorado completo, né, em parceria também com pesquisadores do CIRAD. Devo dizer que, enquanto professor do Programa de Pós-Graduação de Ciências Sociais em Desenvolvimento, Agricultura e Sociedade, o CPDA, é também um motivo de contentamento estar aqui celebrando os 40 anos, visto que a parceria, né, que temos entre essas instituições remonta à década de 90, portanto, lá se vão 30 anos de cooperação internacional. Nos últimos 15 anos, trabalhamos muito proximamente com o CIRAD, fazendo várias atividades, vários projetos em conjunto, em especial no controle de doenças, sérias doenças que afetam o cacau. Em nome de todos os nossos empregados da Embrapa Amazônia Oriental, compartilho dessa alegria de ser parceiro do CIRAD. Temos uma longeva e produtiva parceria científica. Nesses últimos anos, as nossas equipes avançaram em conhecimentos acerca da floresta, acerca do desenvolvimento territorial sustentável, agricultura familiar, mudanças do clima. Eu queria dizer com muita satisfação quão importante tem sido a parceria da CIRAD com várias instituições de pesquisa, universidades, instituições científicas no Brasil por muitas e muitas décadas. Celebrar o aniversário de uma instituição perene como a CIRAD é como comemorar uma boa safra de uma lavoura plantada e bem conduzida em parceria. Já em 2006, antevendo os efeitos das mudanças climáticas na cultura do cafeeiro, iniciamos nossa parceria com o CIRAD para entendermos melhor os mecanismos moleculares envolvidos na tolerância à seca do café. Comemorar os 40 anos do CIRAD é algo que nos traz muita felicidade aqui no semiárido. A contribuição dada pelos técnicos do CIRAD ao desenvolvimento da agricultura familiar aqui no Nordeste, sobretudo na região do semiárido, que mudou o jeito de se trabalhar, o jeito de se reconhecer a importância da agricultura familiar para a construção do PIB nacional e para a economia das famílias. Nesses 40 anos nós tivemos uma parceria de mais de 15 anos em pesquisas cafeeiras e foi uma parceria que resultou em vários trabalhos, muitas publicações, muitas amizades. Para mim é uma satisfação enorme poder fazer parte deste momento de celebração e principalmente agradecer a todos pela colaboração frutífera que desenvolveu ao longo de todos esses anos com o nosso país, com a nossa instituição e com o nosso setor. Venho aqui falar um pouco sobre a parceria existente entre a UFRA e o CIRAD, que existe há cerca de 10 anos, sobretudo com ações no campus de Paragominas, onde desenvolvemos juntos diferentes projetos em diferentes áreas do meio rural, como a agricultura familiar, como a pecuária, etc. Ao longo do tempo, nos vem rendido muitos bons frutos, sobretudo em prol do desenvolvimento de ações em torno do desenvolvimento sustentável na Amazônia. Tout d'abord, je voudrais féliciter toute la communauté CIRADienne pour ses 40 ans et dire que je suis vraiment contente de faire partie un tout petit peu de cette histoire. Tout a commencé en 2001, quand l'Embrapa a installé son laboratoire sans mur à Agropolis, qu'on appelait l'ABEX et qui existe toujours. Et moi, j'ai eu l'honneur de faire partie de la première équipe du LABEX et où j'ai développé tout mon travail de collaboration dans le cadre du LABEX. Falar sobre o CIRAD, sobre a atuação do CIRAD em Paragominas, é para mim um privilégio, né, poder estar junto com o CIRAD. E o CIRAD tem me ajudado, tem me dado suporte, suporte técnico e outros demais suportes. E eu tenho a certeza que sem o apoio, sem o suporte que eu tenho recebido do CIRAD, com certeza a gente não conseguiria nem metade
né, dos resultados positivos que nós temos conseguido. É uma grande satisfação colaborar com um pesquisador da Embrapa em parceria por meio de um convênio estabelecido entre o CIRAD e a Embrapa. Esta colaboração fortalece nossa missão conjunta de contribuir para o avanço da ciência e tecnologia, promovendo o desenvolvimento sustentável nas principais regiões agrícolas. Parabéns ao CIRAD. Lambda que sucesso por Laçu. Parabéns ao CIRAD. Para parabenizar o CIRAD pelos seus 40 anos. Minhas felicitações, os meus parabéns ao CIRAD. Parabéns, CIRAD. Parabenizar o CIRAD pelos 40 anos de atuação aqui no Brasil. Parabenizá-los pelos 40 anos dessa valiosa instituição francesa. Parabéns a todos vocês. Parabéns, CIRAD, pelos seus 40 anos. Uma parceria que, ao longo do tempo, nos vem rendido muitos bons frutos. Parabéns, CIRAD, pelos 40 anos. Muita satisfação. Espero que o CIRAD continue por muitos anos fazendo ciência de qualidade, como sempre fez nesses últimos 40 anos, causando impacto nos trópicos. Muito obrigado.